Tem que começar dizendo isso novamente. Você já quis fazer parte de um programa de emagrecimento, não quis? E aí você fica se perguntando: cara, será que é verdade que aquela pessoa perdeu 20 quilos em um mês e 20 quilos de gordura em um mês? Aí você para e faz aquele cálculo. Se perde 20 quilos em um mês, será que em 10 meses ela vai perder 200 quilos? Pois é, gente, é por essas e outras que eu, André Chalas, estudei muito e desenvolvi o método Me Treine de emagrecimento, tá bom? Se você quer saber mais detalhes sobre este método, sugiro que você pegue aqui os contatos que eu vou deixar na descrição desse vídeo, entre em contato comigo que eu posso tirar e te dar mais detalhes ali para você também, tá bom? Bom, mas hoje a gente vai falar do 11º hábito e como profissional da educação física eu tenho que falar, tenho que admitir que este é o hábito que vai fazer você perder peso definitivamente. Coloque esse hábito como hábito de vida para toda a sua vida. E além dos benefícios que você vai ter para a sua saúde, você vai sim manter um peso saudável. E se tiver fora do peso saudável, você vai recuperar aí o peso ideal para a sua medida, o IMC e o RCQ ideal para a sua saúde, tá bom? Sem mais delongas, vamos logo falar do que eu estou comentando, que hábito é este? Esse hábito maravilhoso que vai fazer você emagrecer definitivamente é: você vai colocar na sua vida exercício diário. Um exercício. Lógico que se eu estiver falando com alguém que já treina, faz academia, faz musculação aí, treina funcional ou pratica algum esporte, não estou falando para você diminuir a quantidade do seu treino para um, pelo amor de Deus. Mas você que não treina, você que é sedentário, você que não gosta nem de ouvir a palavra exercício, sim, para você que eu estou falando, para você acrescentar um exercício. Mas, André, qual exercício é este? Aí que está a maravilha do exercício físico. Você vai fazer um exercício que você goste. Ah, mas eu não gosto de nenhum. Então, troque. Faça um dia. Ah, André, não gostei desse exercício. No próximo dia você vai fazer outro exercício. Vamos combinar. Começa amanhã com um exercício abdominal. Faz aquele abdominal bem curtinho mesmo, que não vai prejudicar a sua coluna e você vai conseguir fazer deitadinha ali no colchão ou no sofá mesmo. Faça. No outro dia você mude. Você faça aquela cadeirinha. Quem não sabe o que é cadeirinha? Aqui no meu canal mesmo tem explicando em exercícios detalhados, tem lá esse e entre outros exercícios, mas nada mais é do que flexionar o joelho, encoste as suas costas na parede e fica ali paradinho por 30 segundos a 1 minuto. Você vai sentir ali forçar os músculos da coxa. Aí no próximo dia você faz prancha. Aí no outro você faz tríceps e vai mudando, alternando o exercício. E aí você vai ver que, mesmo sem você querer, você vai começar a pegar gosto por esses exercícios. E aí, por que não daqui a alguns dias acrescentar mais um exercício? E aí passar a fazer dois, consequentemente, futuramente fazer três ou quatro. E daqui a pouco você não está nem percebendo e já está fazendo um treino completo, sem que você se tenha se esforçado tanto para isso, tá bom? Então, um exercício físico por dia, tá bom? Faça. Vamos começar pelo abdominal? Então, tá bom, abdominal. Faça até você não aguentar mais. Descansa, faz de novo, descansa, faz de novo, 3 vezes, tá bom? Um exercício por dia, 3 vezes. Vem pra cá, dedo. Aí, tá na câmera agora. 3 vezes. Combinado? Faça isso e comente aqui embaixo deste vídeo
Qual é o exercício que você mais gosta? Ou melhor, vamos deixar isso aqui bacana? Coloca aqui embaixo aqui. Qual o exercício que você menos gosta? Que você detesta? Coloca aqui nos comentários e a gente vai interagir aí. Com certeza vai ser muito enriquecedor, tá bom? Espero vocês no 12º hábito. Deixa eu ver. Ah, o 12º hábito. Você vai adorar. Você vai gostar muito. Olha, é o melhor de todos, com certeza. Espero você no próximo hábito amanhã. E continue nesta série maravilhosa para emagrecer definitivamente. Beijos. Tchau.